O segundo episódio da série Memórias do Parlamento, a história oral de um palácio, foi exibido no Cinelerge nesta terça-feira, no auditório da Escola do Legislativo do Estado do Rio de Janeiro. Desta vez, o foco são as mulheres na política e o impacto de suas trajetórias, lutas e leis na vida de toda a população. No segundo episódio estão a força e o pioneirismo das mulheres dentro do parlamento, que vem de décadas passadas. E quem disse que é fácil estar na política? Mas a política é para quem tem coragem, para quem tem coragem de submeter seu nome ao crivo, né? A análise da população, e é assim que tem que ser. Em 40 minutos, o telespectador pôde conferir depoimentos contundentes e emocionantes. Está dentro desse parlamento. Faz sentido para mim, faz sentido para a luta que eu travo junto à juventude negra, para a luta que eu travo junto com a população LGBTQIA+, de serem reconhecidas na sua humanidade. Jurema Batista fez relatos importantes da trajetória dela no Parlamento Fluminense. Ela participou também de um debate logo após a exibição do documentário com a diretora e roteirista da série, Márcia Manga, e a historiadora Ildete Pereira, que fez parte da Constituinte de 88. Foi uma das integrantes do movimento conhecido como Lobby do Batom. Esse documentário, ele é um resgate dessa história silenciada e esquecida das mulheres nos espaços da política. Ainda é pouco. Porque as mulheres não são menos de 20%, muito abaixo de 20% de uma representação. Nós somos metade da população e a gente está fora desse espaço da política, você encontra farrapos de mulheres ao longo da história. Nós viemos ganhando espaço, devagarinho, vamos chegando, vamos brigando, né? Então, assim, tem uma memória dessa história de como as mulheres chegaram, o que as mulheres fizeram, o que as mulheres estão fazendo e o que ainda vão fazer, é fundamental. O diretor da TV Alerj, Luciano Silva, e a coordenadora pedagógica da Alerj, Adriana Mota, também participaram do debate. Adriana destacou a importância do episódio para o Parlamento Fluminense. É fundamental a gente preservar a história e a memória do Parlamento. E a gente conhecer dentro dessa história e dessa memória algumas falas, preencher algumas lacunas que essa história tem. Não existe uma história sem as mulheres. E as mulheres estão no parlamento, sempre estiveram. Então, esse episódio de hoje, ele vai focar nas mulheres, mas contar a história do Palácio Tiradentes é fundamental para toda a nossa sociedade. E trazer o ponto de vista das mulheres é jogar luz em cima de um público que estava invisibilizado, que são as mulheres parlamentares e as mulheres que fazem o Palácio Tiradentes acontecer e existir. O episódio 2 do documentário Memórias do Parlamento, a história oral de um palácio, começa a ser exibido na TV Alerj às 10 da noite desta quarta-feira e está imperdível. O episódio 3 da série já está sendo produzido e editado. Vai exibir histórias pouco conhecidas do período em que o Palácio Tiradentes foi sede da Câmara Federal. Trazemos no próximo episódio algumas novidades, né? E entre elas, um fato pouco conhecido, que é a morte de um deputado, um parlamentar, dentro do Palácio Tiradentes, quando era Câmara dos Deputados e o Rio era Distrito Federal. Também vamos falar de uma outra coisa, fruto de pesquisa, né? Muita pesquisa que a gente teve que fazer para esse documentário, que é um companheiro, né, do Tiradentes, que ficou também na cadeia velha, e ele era o líder da Revolta da Cachaça, que é o primeiro levante popular do Rio de Janeiro. Então as pessoas só acham que foi Tiradentes que ficou lá, né, o único importante. Ele é pouco conhecido, né, nos livros de história, mas nós vamos trazer esse personagem, né, muito importante para a história do Rio de Janeiro e que ainda não é apresentado para as pessoas. E o nome dele eu vou deixar para vocês assistirem depois. Em breve, o público vai poder conhecer um pouco mais sobre a história do Palácio Tiradentes.